Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma aula do Desporto Sénior. Eu sou o professor Rafael e estou aqui para vos pôr a mexer nesta altura de confinamento. Sejam todos bem-vindos. Para iniciar, vamos começar pela cabeça, roda, dar a cabeça. Vamos lá. Para o outro. Agora os ombros para a frente. Para trás. Para a frente novamente. Para trás. Isso. Agora os bracinhos. Aí um lá acima. Estica bem, estica. Baixa, o outro, estica, estica, baixa, agora os dois, fiz os pés, lá em cima, esticou, vamos contar até 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e baixo. Muito bem, vamos outra vez. Respira, para lá, lá em cima. Esticou, ao máximo. Fixe os pés, toda a gente esticada. Bora. Isso, isso, isso. Vamos. 5, 4, 3, 2, 1. Para baixo. Boa. Agora, vamos aqui para as perninhas, para mexer um pouco, para aquecer. Bora, calcanhar no rabo. Desce. Boa, boa, boa. Isso. Agora, sobe o joelho e vamos aproveitar e fazer um movimento com os braços. Bora, tudo mexer. Vamos aquecer o corpo. Isso. Bora. Isso, isso, isso. Bora lá, sem parar. Tá bom? Agora, bracinhos. E com as mãos juntinhas, palma da mão para fora, olha, pisa os pés e estica. Estica ao máximo. Para lá. Esticou. Isso. E baixa. Boa, boa. Vamos fazer mais uma. Dedos entrelaçados e para cima. Sobe, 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 sobe. Estica bem. E baixa. Agora, vamos afastar um pouco as pernas, para termos aqui equilíbrio. Dedos entrelaçados, subiu e vamos seguir só um lado. Vamos, isso, e para cima, aguenta, vai respirando, para o outro. Cima, isso, e manobra fora. Muito bem. Agora, vamos entrelaçar e vamos aqui ao lado e um bocadinho mais forte. Isso, aguenta, aguenta. Pés voltados para a frente. Ao outro. Isso. Vamos à frente, à frente. E estica bem lá em cima. Estica. Bora. Bem esticado. Vamos aguentar. 5, 4, 3, 2, 1. Mais em cima, mais em cima. Bora lá em cima. Isso, isso, isso. Baixou. Boa. Muito bem. Agora, bracinho. Lateral. Vamos empurrar um pouco. Vamos. Vamos fazer 5 segundos deste. Bora lá. 5. 4, 3, 2, 1 e baixo. Novamente, o outro. Para lá. 5, 4, 3, 2, 1 e soltou. Muito bem.
Vamos fazer novamente o mesmo exercício, só que agora vamos puxar um bocadinho mais. Bora lá. Cá, puxa bem, vamos. Temos que fazer força, temos que sentir aqui a dor. Bora lá. 5, 4, 3, 2, 1 e soltou. O abraço, vamos lá com o direito. Vamos, fazer força, tem que doer, tem que doer. Bora lá, um bocadinho, forçar um bocadinho, sem magoar. 5, 4, 3, 2, 1 e parou. Isso, muito bem. Agora, cá atrás, vamos lá, cá atrás. Vamos, costinhas direitas, todos direitinhos. Mãozinha, empurrar o braço, vamos forçar, só um pouco. Bora lá. Bora, 5. 4, 3, 2, 1, para baixo. Isso. Para o outro, cá atrás e empurra. Bora. Ou aqui, como der mais jeito. Bora lá, força um pouco. 5, 4, 3, 2, 1 e para baixo. Muito bem, bem a todos. Agora, vamos afastar as pernas. Pernas afastadas. Atenção, estes exercícios que vamos fazer agora, podem fazê-los sentados numa cadeira, se for mais confortável, na cama ou mesmo no chão. Eu vou começar agora a estar em pé e depois vou passar para o chão, que é para vocês conseguirem ter uma visão melhor do exercício. Mas vocês podem fazer num destes sítios, tá? Bora lá. Embaixo, segurou. Vamos aguentar. Temos que aguentar. 10 segundos lá. Bora lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Subiu. Isso, mal. Vai respirando. Respira. Bora lá. Para baixo, novamente. Agora a mão tocar no calcanhar. Vamos lá. Pernas esticadas. Primeiro para os joelhos. Vamos. Pernas esticadas. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, para cima. Isso. Boa, muito bem. Agora, o que é que eu quero? A perna à frente, a outra atrás, sem pôr o joelho no chão. Vamos tentar compor. É assim, quem achar que é necessário para fazer o apoio está à vontade, mas depois levanta um pouco o joelho. O que é que eu quero? Braço ao lado da perna, o cotovelo no joelho e subiu. Altura na direção dos ombros, para a mão para fora, vou assim. 4, 3, 2, 1, para baixo. E troca a perna. Mesma coisa, mãozinha aqui ao lado, para dar o apoio, cá para cima, bora. Ponta do pé no chão, dividis. 5, 4, 3, 2, 1, para baixo. Boa. Agora, vamos juntar as perninhas e tocar com as mãos nas pontas dos pés. Bora lá. E vamos aguentar pelo menos 10 segundos. Bora lá. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, para cima. Quem se sentir bem a fazer este exercício e achar que consegue fazer mais, pode pôr as mãos ou atrás, ou até mesmo à frente. O importante é as pernas estarem esticadas para trabalharmos aqui a nossa flexibilidade. Tá? Bora lá. Tira. Quem tem a cadeira pode fazer este exercício sentado, ou pode fazer como eu estou, em pé, só com o apoio. Então o que é que eu quero? Agarrou, joelhos juntos. E vamos lá. Isso. Vá. 5, 4, 3, 2, 1. Para baixo. Quem quiser fazer sentado, pode fazer desta maneira. Perninho e agarrou. E vamos. Bora lá. Agarrou. Fizemos com a perna direita do pé e agora com a perna esquerda sentada. Vamos lá, 5, 4, 3,
tira. Muito bem. Agora, de seguida, vamos só sentar. Sentados. E o que é que eu quero? A borboletazinha, solas dos pés juntas, agarrou e vamos com os cotovelos empurrar. Vamos lá. Empurra. Esse. Desempurrar. Agora para cima. Respira e vamos. Forçar mais um pouco. Vamos lá. E acabou. Já seguido. Bora. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1 e fecha. Agora, uma perna do lado e as mãos um ao outro. Aguenta, carinho e vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Para trás e troca. Atenção, que eu quero que esta perna toda assente aqui no chão. Não quero os joelhos dobrados, tudo estocado. Vamos lá. Agarra o mais à frente possível, o mais à frente possível. E 5, 4, 3, 2, 1. Força e para cima. Isso, boa. Agora vamos afastar e vamos agarrar. Vamos afastar também mais um pouco. Para lá. 1, 2, 3, 4, 5. Isso. Boa, muito bem. Agora, para terminar, para lá. Vamos agarrar e deitou. Aqui. Puxa. 5, 4, 3, 2, 1. Para baixo. Vem o outro. Novamente, 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1 e para baixo. Roda e solta. Espero que tenham gostado deste bocadinho. É algo que vos faz bem a todos. E desejo-vos a todos que estejam bem. Um abraço e um beijinho. E ir para casa. Tchau.